Esse é um cápsulo e nós vamos falar de mais uma medida absurda tomada pelo governo do Rio de Janeiro, pela cidade do Rio de Janeiro e pelo governo federal. Olha só, juntaram os três sócios para sacanear. O povo do Rio de Janeiro, o pessoal que pega avião aqui no Rio de Janeiro, vamos ser forçados agora aí ir para o Galeão para dar dinheiro para concessionário do Galeão. Sendo que ninguém quer isso, ninguém quer ir para o Galeão, não precisa. O aeroporto Santos do Monta prefeito, é perfeitamente funcional, funciona direitinho, não tem fila, não tem nada, mas não, como o Galeão está abandonado, agora vai forçar as pessoas a ir para o Galeão por conta de dar dinheiro para a empresa concessionária do Galeão. Pra quê? Qual que é a lógica disso? Não tem lógica isso, essa decisão, né? Vamos entender esse assunto aqui. Essa notícia foi sugerida por censurado pela democracia, meu ovo esquerdo e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia, obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like, se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, o governo Lula assinou finalmente a portaria que proíbe voos do Santos Dumont para localidades mais de 400 quilômetros do Rio de Janeiro. Né? Se você traçar um mapa, uma linha de 400 quilômetros do Rio de Janeiro, pega exatamente São Paulo, Confins e Vitória. Mas falaram que Confins não vai poder. porque eu não sei? É a regra, mas a regra em Confins tem uma, um vácuo temporal ali, aí não pode ir lá em Confins. Enfim é um absurdo esse tipo de coisa, uma coisa, uma medida que não tem lógica nenhuma. O Santos Dumont é melhor para tudo em termos de avião aqui, é, é para todo mundo que pega avião aqui no Rio de Janeiro, com exceção de quem mora na Ilha do Governador, quem mora por um acaso muito perto do Galeão, o Santos Dumont é melhor para tudo, é mais fácil de chegar, tem metrô na porta, metrô não, tem o VLT, né? Mas você pode pegar o VLT e depois pegar o metrô. Enfim, é melhor em tudo o Santos Dumont e não, não está superlotado. Aliás, o Santos Dumont transporta hoje os mesmos uns 10 milhões de passageiros por mês que transportava lá em 2014, não teve nenhuma mudança, não aumentou o público do Santos Dumont. O que aconteceu foi a diminuição do público do Galeão. E isso de fato aconteceu por quê? Pela incompetência dos governadores e prefeitos do Rio de Janeiro que esvaziaram a cidade, fizeram um monte de socialice aqui na cidade, fizeram um monte de besteira e afastaram os turistas daqui. Ao invés de investir em segurança, que é a coisa que importa, que falta aqui no Rio de Janeiro, ficaram fazendo obrinhas de não sei o que lá, e destruir perimetral e botar túnel e não sei o que lá, que as obras ficaram muito legais, ficou muito bonitinho e coisa e tal, mas isso estava longe de Ser a prioridade do estado do Rio de Janeiro, estava longe de ser a prioridade da cidade do Rio de Janeiro, fazendo uma Olimpíada, é, é, Copa do Mundo, não sei o que lá, fizeram aquele negócio todo da Olimpíada lá, no final das contas, tudo abandonado um, um absurdo. Anos e anos de governo fazendo incompetência aqui no Rio de Janeiro fizeram com que o Rio de Janeiro perdesse o, o, o posto de porta de entrada do Brasil. O Rio de Janeiro já foi a porta de entrada do Brasil. Os voos internacionais todos chegavam no Rio de Janeiro e aí daqui a pessoa ia para São Paulo, ia para Curitiba, ia para outros lugares. Acabou isso, foi todo mundo para São Paulo. Realmente é muito melhor. Eu, eu sinceramente acho muito mais lógico isso, né? O Rio de Janeiro virou uma, um subúrbio de São Paulo meio esquecido aqui. A verdade é essa: a gente tem que entender a realidade. E por que, que virou isso? Anos e anos décadas e décadas de governantes de merda fazendo socialismo aqui no Rio de Janeiro, né? E isso daqui é só mais um exemplo. Aí como fizeram erros e erros e erros no passado, estão fazendo mais um erro agora que vai sacanear mais ainda o Rio de Janeiro. Porque no final das contas eu vou falar um negócio para vocês. Eu não pego avião no Galeão. Eu vou passar a pegar avião do Santos Dumont para São Paulo para pegar o avião lá em São Paulo, para onde é que eu sei que eu vá, para não ter que ir no Galeão de raiva, de birra. Vou gastar mais tempo, vou gastar mais dinheiro para não entrar nessa porcaria do Eduardo. Vai ser o meu protesto silencioso que eu vou fazer aqui na cidade. Enfim, é, já falei sobre isso inúmeras vezes em inúmeros vídeos, não vou repetir o quanto o Santos Dumont é muito melhor que o Galeão, os problemas que tem o Galeão aqui no Rio de Janeiro, engarrafamento, violência, risco de, de passar ali pela, pela, é, pela é, favela da maré. Aliás, Olha só, decidiram. Ai, que ideia brilhante. Ah, não, agora resolvemos todos os problemas. Muro à prova de balas Tabajara. Vamos construir o um muro à prova de balas Tabajara na maré e vai resolver todos os problemas. Por quê? Porque os, os, o pessoal que dá tiro na maré fica só do lado de lá. Eles não vão para a pista, não, entendeu? Cara, esse pessoal, sei lá, eles bebem, não sei o que, que acontece com esse idiota do Eduardo Paes, do Cláudio Castro. essa pessoa sei lá, cheira cocaína, fuma maconha, sei lá o que esse pessoal faz, para ter umas ideias de, de besta dessa. Cara, o problema do, do Galeão é que você fica parado no engarrafamento. Fica tudo parado ali e aí vem o pessoal da favela e atravessa e entra na pista e começa a roubar os carros. Então o muro vai servir para exatamente zero coisas, não né? Vai servir, na verdade, para proteger o pessoal que está roubando os carros aí, de alguém que esteja vindo de fora querendo combater ele. Não vai servir para nada aquela porcaria. O Galeão é um bom aeroporto mal posicionado, numa, numa localização errada. Ao invés de fazer um metrô até lá, fazer um trem até lá, colocaram o, aquele, aquele ônibus do BRT Rio, que não funciona aquele negócio, que tem que dar uma volta por não sei quantos bairros para chegar lá no Galeão. Ah, mas tem o BRT que chega direto lá no Galeão, sem engarrafamento e coisa e tal. É, mas dá uma volta de três horas na cidade, passando por tudo quanto é bairro do Rio de Janeiro, para chegar lá no Galeão. Não é prático, não dá para você fazer isso. Tem que ter, como tem no, no Santos Dumont, um VLT que chega ali rapidinho do lado ali. Você pega o, o trem. Se tiver atrasado, você vai a pé pro o Santos Dumont. Eu, se eu quiser, eu vou a pé para o Santos Dumont, aqui é perto aqui de casa. Mas em qualquer lugar do Rio de Janeiro é melhor o Santos do Mundo que o Galeão, né? E daí fica esse negócio, fica esse pessoal. Ah, não, temos que proteger o Galeão. Cara, olha só, a concessionária que assinou o contrato com o Galeão, eu sinto muito, ela assinou um contrato, se ferrou. Mas isso faz parte do negócio. Empreendimento é assim: você assina o contrato, você assume o risco, né? Foi assinar contrato com o governo do Rio de Janeiro, olha. O pessoal estava pedindo para ser enrabado, né? Então, pois é, eu lamento muito o pessoal da concessionária que assinou o contrato do Galeão, mas a verdade é essa. Assinar contrato com o governo do Rio de Janeiro, o Estado, que todo, todo governador vai para cadeia depois que termina o mandato, tá pedindo para ser enganado, né? É, como, é que, como é que esses, esses governadores chegam na, na presidência ou chegam a ser governadores do Estado? É aquele negócio, né? A parte da triste história do Rio de Janeiro. Mas, enfim, olha aqui... Prova, muro à prova de bala de fuzil. E aí, pior que não vão conseguir, por quê? Porque quando começarem a construir esse muro, o pessoal da favela vai reclamar que estão fazendo, estão segregando a favela, estão fazendo o muro do Trump para segregar a favela do asfalto e coisa e tal, e vão barrar. Quer apostar quanto? Como vai acontecer isso. Mas mesmo que acontecesse, mesmo que construísse o um muro, não serve para nada, não adianta para nada, porque a violência acontece quando está tudo engarrafado, está tudo parado ali na, na, na favela da maré, né? Enfim. É, não, tem so, não tem solução, não tem um jeito de fazer isso. E aí o governador, ao invés de deixar. Cara, não tem problema nenhum, não tem, ninguém está reclamando do Santos Dumont. Tá todo mundo satisfeito com o Santos Dumont. Aí o um idiota do Eduardo Paes quer perder a eleição porque quer. Resolveu sacanear todos os cariocas, sacanear mesmo, de verdade, metendo no cu dos cariocas, obrigando todo mundo a ir lá pro galeão pegar avião lá. Puta que pariu, que raiva isso. É, juntou os socialistas todos, né? Cláudio Castro, Eduardo Paes e a porra do Lula, pronto, só tinha que dar merda mesmo. Bem feito, quem mandou botar esses, esses jabutis no alto dessas árvores, né? Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.